Oi, amiguinho, oi, amiguinhas. Vamos aprender as vogais? Isso é brilhante! Vamos começar a vogal A. A de arara. A de abelha. A de avião. Isso é brilhante! É de escada. É de escorpião. É de elefante. Isso é brilhante! I de ilha. I de índio. I de igreja. Isso é brilhante! O! O de ovelha. O de ovo. O de onça. Isso é brilhante! U de urubu. U de uva. E U de urso. Isso é brilhante! Tenho certeza que vocês aprendeu. Vamos lá? A, E, I, O, U. Quem gostou, fala viva! Viva! Gente, deixa seu like, se inscreve no canal.